Viseu é conhecida em Portugal como a melhor cidade para se viver. Com as suas gentes, com as suas ruas, com o seu centro histórico habitado. A Pousada de Viseu foi inaugurada em 2009 pelo arquiteto Gonçalo Birne. Era um antigo hospital de Viseu. A parte gastronómica é uma das mais ricas que, sem dúvida nenhuma, nós encontramos, que é da Beira Alta. Nós gostamos de nos deliberar essencialmente por pratos tradicionais. Então, hoje tivemos a Esfera da Alheira. Fomos buscar a nossa alheira e o nosso fantástico queijo da serra. A seguir, servimos a vitela moda de Lafões. É um processo em que a vitela é assada por volta de 3, 4 horas, para ela ficar tenra e muito suculenta. Adicionamos um grelo salteado. Na minha região, sem dúvidas, o almoço de domingo. Quando chegamos aos doces, a massa do pastel de vozela, que enriquece aquele estalar crocante. É um pastel que já tem muita tradição aqui nesta zona. O pastel de vozela acompanha com uma bola de gelado de encruzado. E esta mistura de aromas e de sabores faz com que a pessoa possa terminar a sua refeição de uma forma fantástica e selar da melhor forma um brinde com boas memórias. As pessoas desta zona são o que fazem a diferença, são o que nos distingue de muitos outros sítios. Viseu! A nossa cidade é Viseu! É maravilhosa! Quem não viu Viseu não sabe que perdeu e... Tem que, sem dúvida nenhuma, visitar Viseu. As pessoas, quando vêm aqui, encontram sabores, aromas, são as essências da terra. Aquilo que nos faz lembrar a nossa juventude, aquilo que nos faz lembrar a casa dos avós, a casa dos pais, é isso que aqui podem encontrar.